Boa tarde. Feriado prolongado, muita gente aproveitou para deixar a cidade. O movimento no ferribote e na rodoviária foi intenso agora pela manhã. As filas foram longas e para driblar o relógio, o jeito foi ler jornal e esperar o sol reaparecer. Se o tempo melhorar, até que vale. Mas se continuar a chuva, não vale a pena não. O tempo não empata nada. Vai ser bom demais.